Gabriel Rodrigo Guimarães agora. Derrubado, ponto mais alto no pódio. O Murilo, mas abriu, hein? Abriu o Murilo. Será que não vai dar pro Rodrigo? Será que não vai dar pro Rodrigo? Tá seguridade, rapaz. Vocês já viram que vai ser feio, aqui. É uma pena, realmente. Mesmo assim, eles estão emendando tudo. Seguinte, prepara o grito que tá no morro aqui, ó. Prepara o grito aí, Didi. Prepara o grito aí, Cezão. Vamos incentivar o piloto de registro que tá na segunda posição agora. Disputa boa aqui na terceira posição. Disputa boa aqui na terceira posição. Tá aqui o Murilo. Cadê o grito? Vamos gritar pro Rodrigo aí, registro! Rodrigo tá pouco na pista, o William realmente não desceu pra aqui. Opa, tá isso demais, né? É o 983, terceira posição, Wesley. Consegui pegar no finalzinho ali. Quarta posição, Alexandre. Então são os 4 que estão na pista ali, ó. Murilo em primeiro, Ivan, olha só. Rodrigo Guimarães em segundo. Terceira posição do Wesley de Faria. E a quarta posição do Alexandre Manuel. Registro, Araraquara, Barra do Turvo e Ilha Comprida são os pilotos que estão na pista. Atenção intermediária importada, Gate liberado para vocês. Tá chegando aí no número 238, ó. Seguinte, ó, pessoal. Atenção. Placa 9479 e o Gol 5100. Vocês colocaram o carro aí no lugar da ambulância, meus amigos. Bem aqui quando chega no motocross, na beira da pista aqui, ó. Atenção, esses 2 carros. Um, número 90, placa 9479 e o Gol 5100. Por favor, retirem o carro para esse local, que aí é o lugar da ambulância. Não deu não, hein? Não deu problema não. O Ivo falou antes aqui, acho que não vai dar por Rodrigo não. Cantou a bola.